Em 88, quando a Constituição Federal nova foi feita, nós tínhamos um desenho federativo bem diferente, com muita concentração de poderes administrativos e legislativos na União, o município relegado a uma condição subalterna e os estados num terreno mais ou menos indefinido. A Constituição pretendeu avançar no fortalecimento federativo do país, mas fez isso ainda guardando muito do ranço centralizador pré-constitucional. O que aconteceu então? Foram definidas competências exclusivas da União, privativas da União Legislativa, foi definido um conceito de interesse local para competências estaduais, municipais, desculpa, e aos estados foi deixada uma imprecisa definição de competências remanescentes. Nesse cenário de imprecisão constitucional, tem acontecido, nós acompanhamos no Supremo Tribunal Federal isso, uma proliferação de leis estaduais, às centenas, que vêm a ser declaradas inconstitucionais pelo Supremo, tanto em função desse viés centralizador federal da Constituição, quanto pelo um certo temor do Supremo de se projetar um pouco mais além para fortalecer o federalismo. Então, nesse cenário que nós temos hoje, os estados tentam legislar sobre o que lhes parece importante e interessante, e as legislações fatalmente caem perante o Supremo Tribunal Federal. Essa PEC 47, portanto, vem em excelente momento para propiciar essa revisão de competências legislativas no âmbito da Federação Brasileira, não só para retirar do campo normativo que hoje é dado à União matérias que não deveriam ser dela ou que é melhor que não sejam mais delas, como também para redesenhar a competência dos estados, que são elementos federativos fundamentais para a vitalidade da federação brasileira. Então, a PEC chega num momento, digamos assim, bastante fértil para ser discutida e para fazer um redesenho constitucional de competências.